Tipo de amigo de colégio que não te dá bala. Me dá uma bala. Não tenho. Me dá uma bala. Não tenho. Me dá uma bala. Não tenho. Tchau. Motherfucker. Video will like me. There is no canals and lips parts. Instagrams. Sam limits arts. See the next video. See the next video.